Há hoje em Portugal carências enormes no acesso aos medicamentos. É hoje um drama de muitas pessoas, nomeadamente as mais idosas, terem os meios para poder pagar os medicamentos ao final do mês. É hoje, infelizmente, em muitas ocasiões, difícil em alguns medicamentos e em algumas patologias que a oferta esteja disponível, nomeadamente nas farmácias portuguesas, e isso é uma preocupação que nós também trazemos. Quanto mais investigação houver, quanto mais criação de valor houver, mais capacidade de financiar as comparticipações o Estado vai ter e, portanto, o benefício último é sempre do cidadão, o benefício último é sempre do utente. Nós temos de arriscar mais na política fiscal, nós temos de arriscar mais nas condições que damos às empresas para investirem na inovação, para investirem na investigação, como forma disso gerar um valor económico que vai estar à disposição da sociedade e das pessoas, precisamente para fazer uma das coisas que refere, que é aumentar a comparticipação dos medicamentos.